novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, com o nosso Eduardo Guimarães, diretor do Centro Espírita Aureliano em Niterói. Como ele é diretor do Centro Espírita, claro, nós teremos muito a conversar sobre o que é um centro espírita, não é? Quantos anos, Eduardo, você trabalha no Centro Aureliano? Nena, eu cheguei no Aureliano, eu tinha 8 anos de idade, né? Eu estou com 53, estou há 45 anos nessa casa que é o grande amor, o grande fascínio da minha vida. Só conhecer o Aureliano, a senhora viu como eu Muito me bonito, entrosei, como eu me lindo. envolvo na casa, porque realmente é uma paixão. O centro espírita, quando a gente gosta da casa, a gente sente e vive a casa E essa espírita. paixão é o que nós vamos falar quando estamos dentro de uma casa espírita. O Ótimo. que deve ser um centro espírita e qual deve ser o seu objetivo? Centro espírita, ele deve ser escola, oficina, hospital e templo. Resumido, é a nossa segunda casa. É escola porque ensina-nos. Oficina porque nos dá oportunidade de Trabalho. trabalho. Hospital porque nos ampara, nos socorre nas necessidades. Muito bom. E templo porque eleva os nossos pensamentos a Não Deus. podia ser melhor explicação. Mas hoje é mais doutores de espiritismo do que trabalhadores. Nós observamos que você está há 40 e tantos anos, eu também, mais ou menos há 40 e tantos anos. Havia muito mais trabalhadores. Hoje, escassam os trabalhadores, mas doutores há muitos, não é? É, eu digo assim, os donos de ideias, né? As pessoas chegam sempre com ideias maravilhosas, extraordinárias, para os outros realizarem, né? Então dão a ideia para o outro fazer. Eu acho que acontece é que as pessoas não têm tempo, não é? Ou melhor, elas estão priorizando o tempo para buscas somente materiais. Eu acho que antigamente as pessoas tinham mais devoção, elas colocavam trabalho religioso, de um modo geral. Nós falamos de espiritismo porque é a nossa área, a casa É espírita lógico. é o nosso dia a dia. Mas então as pessoas estão muito voltadas para o aqui e agora. E a tarefa espírita, como ela não tem um pagamento, um ressarcimento imediato, as pessoas postergam isso. Então, como a senhora falou, nós sentimos sempre falta ou ausência de tarefeiros ligados, comprometidos. Isso é um momento muito delicado que vivemos mesmo. Antigamente abriam-se mais casas espíritas. Hoje, as pessoas têm mais medo de se aventurarem nesse compromisso, eu diria. Por É, quê? mas eu acho positivo, dona Nele, eu avaliaria positivamente essa questão de uma certa contidão e não abrir muitas casas, né? Eu imagino, eu acredito que a casa espírita, ela nasce, ela tem a sua gênese primeiro no plano espiritual. A casa de Aureliano, Niterói foi assim. Quando Aureliano, que é o nosso guia espiritual, foi um padre na igreja de São João, de Niterói, quando ele orienta a fundadora da casa para fundar a casa, ele diz que ela deveria fundar a casa no plano humano, uma vez que a casa espiritual já estava fundada no astral. Sem dúvida, o meu também. Então, as pessoas, agora não, reduziu um pouco, mas durante muito tempo, as pessoas se desentendiam de um grupo e abria a casa. Abria a casa que era a casa dela, né? Isso acaba transformando o centro dela, porque tem de refletir tudo o desejo, tudo que ela aspira. Então, acho que é produtiva essa contenção à não abertura de muitas casas, a não ser depois de um grupo formado, de uma ideia já sedimentada. Eu acho interessante. A doutrina espírita, em sua filosofia religiosa, alerta sobre a perfeição moral. Não, isso é espiritismo, né? Todo o resto é aparelhamento, é ferramenta. A doutrina espírita, a mensagem da doutrina espírita é reforma íntima, melhoramento do indivíduo, reforma do coração. Eu não sei se há tempo de eu contar uma experiência nesse sentido, para ilustrar.
a respeito da reforma. Eu estava na casa de Aureliano, era uma terça-feira à tarde, vou ser bem objetivo, o mais rápido possível. Estava na casa de Aureliano, às 7 horas da noite, eu estava na sala de estudos, que é lá no fundo da casa, e tocou a campainha. Tocou a campainha, eu me senti incomodado, porque a campainha bateu insistentemente, e eu tive de largar o estudo para ir atender a pessoa. Confesso que eu saí, atravessei o espaço, um pouco assim, chateado, incomodado, porque a campainha me tirou lá do trabalho. Quando eu estou atravessando, para eu chegar na sala, na porta da frente, eu tinha que descer uma escada, atravessar o nosso terraço, atravessar o nosso salão, descer outra escada para achar lá a pessoa, a campainha. Daí a minha má vontade de atender. Quando eu estou fazendo o trajeto, me veio assim, Eduardo, você muda esse seu mental, porque você não está na sua casa. Essa aqui é uma casa espírita, é uma casa de Jesus, a direção não é sua, e se você está aqui dentro, você não pode ficar com essa má vontade porque a campainha tocou. Você vai lá e vai ver a pessoa, quem for, você vai atender com gentileza, com bondade, porque essa casa não é tua. Eu fiz esse trajeto, aí eu refiz minha mente. Quando desci os degraus, eu vi que era uma pessoa lá fora, demonstrando assim, uns traços de pessoas simples, humildes. Eu estava abrindo a porta e disse assim, então, você já sabe o que fazer. Você vai fazer o melhor, atender essa pessoa da melhor maneira possível. Quando eu abri a porta, dona Nena, eu não tinha visto, ela estava com um garotinho que estava brincando no chão, pela janela, não deu altura para ver a criança. Ela com um garoto e com 3 sacas enormes, disse assim, meu filho, eu fiz uma limpeza lá em casa de brinquedos e como eu sei que você tem esse trabalho aqui com criança, olha aqui, eu trouxe as 3 sacas de brinquedo. Olha, que ele me deu um golpe. Eu disse, meu Deus do céu, quase. Quase, imagina a senhora, se eu saio lá da sala com aquele espírito, com aquela ideia, né, de um pouco atender brejeiramente, até com um pouco de mau humor, imagina se eu não me programo, se eu não tenho inspiração para mudar a minha postura, quer dizer, eu ia me sentir extremamente envergonhado de mim mesmo. Eu quero concluir com isso, dona Nena, dizendo o seguinte, é claro que temos muitas imperfeições, temos muitas coisas para alterar a nós, mas ela sabe que depois que eu fiz atendimento a essa senhora, que ela foi embora, eu fiquei ao mesmo tempo contente comigo. Parece que Jesus já está fazendo alguma coisa no meu coração. Quer dizer, aquele trajeto de 2 salões, eu consegui reaver uma posição interior. Então, a doutrina espírita é sinônimo de reforma íntima. A religião espírita veio ao planeta como consolador prometido. Estamos preparados para esclarecer e consolar ou somos cegos guiando outros cegos? Não. A doutrina espírita está devidamente aparelhada para consolar e esclarecer. E ela esclarece consolando e consola esclarecendo. Ela diz o porquê daquele momento que estamos passando e, ao mesmo tempo, ela consola-nos naquele momento. Eu diria, numa bela imagem do meu saudoso Newton Boechat, que a doutrina se assemelha, às vezes, a uma... Ela é, ao mesmo tempo, um poço colocado no meio de um deserto escaldante que tira a sede do viajor cansado. E ela é, ao mesmo tempo, um marco, uma placa orientando esse viajor cansado para sair do deserto. Então, ela orienta, tira a sede de momento, consola e orienta a pessoa a seguir uma vida melhor para não sofrer tanto. Neste momento que o planeta passa por tanta violência, o que a doutrina pode ajudar? A doutrina traz uma bandeira de amor, de compreensão, de irmandade, de humanidade, né? Ela reafirma a proposta de Jesus, dona Nena, que não foi outra senão constituir um código de moral em que as pessoas, os seres humanos pudessem se confraternizar como irmãos. Quer dizer, a doutrina, ao reavivar Jesus, ao trazer Jesus, a mensagem dos Cristo de Nazaré, é mostrar de que somos todos irmãos e que não vale a pena levantar a mão contra o irmão, nem gerar desavenças. O Espiritismo, ao reacender, ao reavivar Jesus, traz a mensagem de renovação entre as criaturas. O Espiritismo espera mais participação com os desencarnados
ou com os encarnados. Aí entra o problema. É. Se muitos vão à casa espírita buscando, não é companheiro de trabalho encarnado, mas desencarnado. Desencarnados, é verdade. Quando, em verdade, a gente entenderia que nós primeiro temos de nos afinar, de nos confraternizar com aqueles que estão junto de nós. Aliás, é muito interessante isso, eu observo, faço essa observação, porque quando a pessoa frequenta uma reunião de desobsessão, em que ali se manifestam espíritos ruins, às vezes espíritos orientados, vingativos, o dirigente da reunião tem sempre palavras de bondade para o obsessor, está ali a todo vapor, falando, jurando vingança, e o dirigente da reunião, ele é sempre assim, não, meu irmão, não é, vamos entender, não é assim. Isso para o desencarnado. Agora, para o encarnado, que é o que está ali do lado dele, basta que ele tenha uma reação diferenciada ou não cumprimente para que ele já não tenha fraternidade. Eu fico pensando, como é que ele foi tão amoroso, tão fraterno para um espírito obsessor que estava jurando vingança e falando coisas horríveis, sandices, e ele foi tão duro, tão inflexível para com um irmão de caminhada que teve um momento difícil. Por que ele não estende aquela fraternidade que ele estendeu para o desencarnado, para o encarnado você também? Você está me fazendo lembrar, e depois eu deixei de realmente agrupar nas reuniões de desobsessão, que devem ser em circuito fechado, casais. Porque a esposa chegou, e não só uma vez isso aconteceu. Diz, eu não quero mais trabalhar junto com meu marido. Eu disse, por quê? Porque ele, ao conversar com os espíritos, é tão diferente do que ele é em casa, comigo, com os filhos. Na mediúnica, ele era aquela poço de virtudes, né? E depois, em casa, impaciente, irascível. E aconteceu mais de uma vez isso. Então, eu digo, é melhor não pôr casais juntos. É. Porque eles se conhecem tão bem que depois... Fica antagônico, né? Fica diferente, né? Não parece que não é a mesma pessoa. Não, né? Não é a mesma pessoa. É. Agora, falando, por exemplo, em reuniões de circuito fechado, hoje ainda nós vimos que muitas casas espíritas, como no começo, antigamente, se recebiam espíritas em lugares de várias pessoas, 30, 40, o chamado lugares desenvolvimento. Públicos. Lugares públicos, reunião mediúnica. É correto isso. Absolutamente. Nós temos quem trabalha na mediunidade com seriedade, quem conhece o trabalho prático mediúnico sabe que é uma exposição desnecessária do médium, da reunião, da própria doutrina a um trabalho público. Nós temos experiência, uma ocasião, chegou uma pessoa muito obsedada, com muita problemática, começamos a reunião mediúnica e eu tive o ímpeto, por imaturidade, tem muitos anos atrás, de levar, chamar essa pessoa obsediada para participar da reunião, achando que a proximidade dela, ela próxima do trabalho dos médios, isso haveria um recurso, seria um recurso maior. A entidade espiritual veio e depois um outro médium, não se falando, eles escreveram, a orientação era para que eu não abrisse acesso a essa pessoa para a reunião mediúnica. Então, quem conhece os meandros da reunião mediúnica, sabendo que o médium tem momentos ali de vacilações, o que ocorre na reunião mediúnica, às vezes, nós dirigentes não entendemos. Eu fico pensando o grau de exposição do médium, do centro, e eu repito, da doutrina, quando você abre um trabalho desse, com todas as variáveis que já são inerentes a ele, com essa possibilidade de um público participante. Kardec não recomendava isso, e nós somos decisivos, peremptórios, de que isso não procede. Eu acredito, me desculpe se eu estou até fazendo um ajuizamento leviano, mas ao que parece, as pessoas que propõem isso estão substituindo a essência, o fundamental, pela casca, pelo exterior. Ou seja, estão usando a reunião mediúnica como uma espécie de marketing, como uma espécie de chamariz para o trabalho, quando isso é um desserviço enorme ao espiritismo. André Luiz não aprova. E Chico, ele costumava dizer que isso é um striptease de alma.
Estrepitismo da alma, né? É, porque nós podemos imaginar numa reunião assim com diversas pessoas comunicando, quando realmente comunica um espírito que nem sempre é a realidade. Exato. Então, fosse nosso filho, nosso parente, de trazer estas fraquezas do passado à tona publicamente, não, Eduardo? Muito antes, pelo contrário, ao invés de abrir, né, o codificador vai orientar que o grupo seja homogêneo, né? Sejam sempre os mesmos participantes com relação à questão das interferências. A Kardec, no Livro dos Médiuns, vai chamar a atenção do fato de que a pessoa que não entende a doutrina, ela acaba tirando uma conclusão negativa da mediunidade. Se ela não tiver o arcabouço, a visão, o entendimento do espiritismo, o fenômeno mediúnico, ao invés de acrescentar, ao invés de estimulá-la para dentro da doutrina, acontece um efeito rebote contrário. A pessoa se desencanta, porque ela vai ver uma realidade tão complexa, tão estranha, tão diferente, que é muito provável que ela reaja, que ela não aceite aquele tipo de trabalho. Ao passo que quando ela começa a estudar, quando ela entende a interação, os fenômenos anímicos, os fenômenos de mistificação, a mediunidade em si, quando ela conhece um pouco disso, aí sim ela consegue apreender o trabalho mediúnico na sua importância, no seu gigantismo. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros.